Meu nome é Nilton. Nascido e criado na Ribeirinha. Meu pescador. Tem que espiá-lo. Correr atrás dele, espiá-lo da minha espiga. Pescador é. Se for espiar bem, espiar, é cada um a desfrutar para ser pão. Vou entender? Que a hoje me sumiço, me vai para o mar, um panhá, amanhã, outro vem para o mar, ele pode vai para espiar, ele pode apanhar, aquela coisa já é um cozinha desequilibrado. Vou entender? Que nós tudo te queremos apanhar. Mas próprio na mar, não pode ter arranjar guerra, não pode arranjar briga, filho, te mata companheiro próprio. Sim? Se espiaga de pão. De mim, pesca de gostar próprio. É de pesca de tudo. Nota vá. Se Deus tem para dar gente, não te fazer bons capturas. Deus está a me apanhar para fazer aquele captor, nem me sonho que está a comer na ele. Deixa um data familiar que comer na ele. Nem quando vai fazer aquele captor, que Deus está a me nem me sonho. Nem que te apanhar, que te senti mais bem e suave, que é coisa que às vezes pode ficar aquele, meu bom mimar, é gravado. A mimar é como está a ele, antes de fazer 40, onde há para saber que disto 15. E onde me vem da ele, ando mergulhando, pescando, fazer isso. Então vamos ver, ando com cheiro direito. Com cheiro direito. Com cheiro mal, a palma de minha mão. Não deixa de riba dele, mão, deixa de dentro da minha casa também, igual. Vou saber, nunca tenho nenhum problema. Eu só nunca creio na ele, nem sei para ele, vamos ver. Ele é de meu, nunca tenho de bem.